o negócio, que o papo dela nem pra estar no meio, que ele dança bem demais. Lourinho, bota pra lascar o Pablo, Lourinho, bota pra lascar ele. Correram os outros, correram. Não era, senhor, mas saíram os outros. Se eles saíram, é. Não, mas se vocês estavam bem, então eu posso perguntar. Posso perguntar. Viu? Vamos lá, o Pablo e o outro aí. Arrocha! Um, dois, três, vem aí, já! Segura! Vizinha me chamou para a gente caçar uma mata fechada. É, Lourinho, arrasta, Lourinho, arrasta, Lourinho. Tinha varena de Ipacapanema. Fizemos uma barriga e fiquemos a respirar. A meia-noite começou a perguntar. Sem varena de paca, tá com ventinha. Tá com caminha dentro, tá com caminha dentro. Varena de paca, tá com ventinha. Tá com caminha dentro, tá com caminha dentro. Tá com caminha dentro, varena de paca. Quem andava correndo, tá com caminha dentro. Tá com caminha dentro, tá com caminha dentro. Varina de paca, e andava correndo, tá tocando minha vida. Fim de semana, se tem sai da minha feira, pra comprar jaca madura, pra comer segunda-feira. Pra minha prima, ela mesmo se engana, diz que jaca dá no pau e depois diz que dá na rama. Ela diz que já quer pão, ela diz que já quer rama. É o pai não se pega quando vai deixar na cama. Ela diz que já quer pão, ela diz que já quer rama. Aí não se treina com o pai na cama. Ela diz que já quer pão, ela diz que já quer rama. É o pai não se treina com o pai na cama. Reggaeton, 5 pessoas. Galera, pediu mais um. Pois é.